Psicologia Védica com Tiago Namastê. Autoconhecimento para transformar a sua vida. A primeira Namastê. vez que eu escutei o meu guru falando quais são os não exatamente os atributos, mas assim, coisas que acontecem quando você fica na frente de um guru. E é a primeira vez que isso bateu, foi num satsang assim, sabe quando a testa faz assim, tum. Aí leva um tempo para voltar para frente, foi tipo essa sensação que eu tive. Bom, então aqui aparece, olha só. No, nas Upanishads, na verdade deveria ser os Upanishads, mas que seja. Cinco atributos do Satguru. O guru que é um guru, digamos assim, que vale a pena você chamar guru num conceito espiritual da coisa. Na presença do Satguru, a Gyanaraksha acontece. O teu conhecimento, não só o conhecimento de matemática, de Ayurveda ou qualquer coisa, floresce, mas a tua sabedoria, né? Gyana tem muito esse conceito de. Assim, um conhecimento que ajuda você a ter mais clareza de como viver adequadamente. Dukkha Kshaya, que é a tua sensação de sofrimento. Dukkha também é tristeza, mas é tudo aquilo que é inadequado, que é um sofrimento, que é perverso, que é um espaço inadequado de fluxo do prana. Essa sensação de sofrimento diminui. O terceiro é Sukha. Avirbhava. A tua vida, ela começa a olhar, você começa a olhar a vida de uma maneira mais harmoniosa, de uma maneira mais prazerosa, de uma maneira mais alegre seria, né? Bhava tem muito esse conceito como uma lente, como você enxerga o mundo. Então você começa a enxergar a sua própria vida de uma maneira mais benéfica, vamos colocar dessa forma. Então, o quarto é Samriddhi, abundância. As coisas crescem de uma maneira adequada, harmoniosa, você não sente falta de nada. Tudo que você precisa tem em todos os cantos, né? Esse conceito de Sama está muito associado à ideia do que é equânime. Nada falta. Se nada falta. Por definição, não tem falta. Se nada falta, não tem falta. É, tem abundância. E Sarva Samvardhan. Varda é crescer. E Sarva é por todos os lados, assim, sem fronteiras, sem obstáculos. Então, todos os seus dons que estão ocultos tendem a se manifestar de uma maneira mais evidente. Aqui lá no Wikipedia, ainda na página do guru, aparece vários níveis de guru, como a gente estava falando. Como uma pessoa que é um sábio, como uma pessoa que é um santo, como uma pessoa que é eventualmente nem necessariamente um santo. O avatar já é um outro tema, deixa esse aspecto pelo menos por hora de lado. Vamos voltar aqui à nossa trilha. Então. Quando a gente está perto de um guru, que a gente até mandou lá, nem foi eu que peguei, né? Esse vídeo, que no caso até nem foi eu que peguei, até que é bom, é do meu guru falando sobre a diferença entre um guru e um acharya, né? O guru é aquele que é capaz de te dar diksha. Diksha é traduzido como iniciação. Mas vamos colocar isso como uma reconfiguração do teu sistema elétrico de prana. Tem coisas que, por práticas pessoais, você pode ter os méritos de acessar níveis de prana mais sutis. Vamos colocar assim. É como se você estivesse estudando e você conseguisse tiver. Você não vê só mais o átomo, agora você vê o elétron e depois você vê o bóson e depois você vê o que seja. Lá. Mas tem níveis de observação sobre um assunto. E conforme a gente vai fazendo práticas espirituais, a gente começa a conseguir enxergar camadas mais milimétricas, microscópicas, nanoscópicas e a palavra que for depois do nano em relação ao assunto, ok? E muitas vezes, para a gente conseguir ligar esse sistema, para a gente conseguir acessar essa plataforma de vibração, a gente precisa ser. Não é que precisa, precisa é uma palavra meio arriscada, mas no geral, é muito mais fácil você ser tocado,
Você ser iniciado, você receber, muitas vezes é traduzido como benção. Você receber um toque na testa, que seja. Não precisa necessariamente ser um toque físico. Muitas vezes essa iniciação se dá num nível pura e simplesmente energético, em que o teu sistema kármico muda de nível de elétrons, vamos colocar assim. A gente aprendeu lá na nossa química do segundo grau que tem o primeiro nível de elétrons, que são dois, aí depois são oito, aí depois são oito, que seja, né? E para um elétron pular de um nível para o outro, não é do tipo assim, abrir uma porta e ir para um outro nível de elétron. Existe um, que é a terminologia que a gente chama, né? Um salto entre um nível energético e outro. Que essa coisa precisa ser criada de uma vez só, assim, tipo de trambolhão, blulu, que nem quando você vai ligar uma hidrelétrica. Você precisa ter uma quantidade suficiente de água armazenada na hidrelétrica para aquilo dar um salto e conseguir mover a turbina. Senão aquilo não cria esse momentum. Essa palavra é bem importante. O guru ajuda muitas vezes a gente a assumir um momentum em relação a um processo de desenvolvimento espiritual. Então, algumas pessoas aqui e ali viram e falam: ah, você é meu guru, etc e tal. Eu entendo isso principalmente no nível do professor que está dando aula sobre a Ayurveda, que eu particularmente acho mais adequado, terminologicamente, chamar de acharya. Uma pessoa que está interessada em buscar esse autoconhecimento e praticar ele. Mas guru, num sentido assim mais rock and roll do termo, mano, são essas pessoas que já não têm mais nenhuma necessidade, em nenhum nível, de ter discípulos. Eles estão vivendo a vida para se conectar com o divino e servir o divino. E se servir o divino de alguma forma vai ensinar coisas a alguém, ok, mas se for ficar numa cabana meditando, também ok, não tem a menor diferença. Então, um aspecto que é importante, isso é muito importante quando a gente está falando dessas questões mais graves sobre guru, etc. e tal, que é um dos temas que a gente está conversando hoje, é um guru, nesse sentido mais iluminado que a gente está falando, ele nunca precisa de um shisha para existir. É claro que a gente falou do guru shisha, sei lá, 10 minutos atrás que seja. Mas esse guru shisha que a gente está falando é uma relação entre um professor e um aluno. O guru, que é um guru iluminado mesmo, ele pode até ter shishas, mas não é o shisha que torna ele um guru. É uma relação muito direta com o divino, muito potente, muito autorrealizada, que é um termo que a gente já falou antes também. Então, sempre que um guru depende de um shisha, para qualquer coisa que seja, ele não é um guru autorrealizado no sentido espiritual, no sentido de diksha, no sentido de ser uma pessoa. Você vê, no geral, todos os gurus que são esses gurus autorrealizados, eles sabem cuidar da própria roupa, eles sabem cuidar da própria comida, eles sabem manter a casa limpa, eles sabem pegar a erva que eles precisam, eles sabem fazer tudo o que eles precisam. Eles não dependem visceralmente de ninguém. Eles, digamos assim, estão no braço do divino. E eles têm uma fé, no geral, assim, astonishing, né? Assim, tipo, brutal. Brutal não é uma palavra boa pra isso. Eles têm uma fé magnânima aí, beleza. Abençoada no divino. E o divino, muitas vezes, provém a vida dessas pessoas porque todos os santos são providos pelo divino. Porque a relação energética de prana entre o santo e o divino é tão intensa que o santo, uma das coisas que é importante de sato, é que antes de você precisar daquilo, atenção para essa frase, antes de você precisar daquilo, o universo manda aquilo para você. Então, quando você acontece um milagre na tua vida, de que antes de você precisar de uma coisa, ele caiu na tua frente, e aí quando você olha para aquilo, e a tua necessidade aparece, você fala: nossa, isso já está aqui na tua frente. É um sinal que você está com a tua conta de sato muito bem alimentada, meus parabéns. É um bom sinal de que tua prática espiritual está, pelo menos naquele momento, num bom trilho. Então, o nível santo do prana, que é para além do sattva, ele é um guru que ele está, digamos assim, na floresta do prana. E na floresta do prana, a floresta alimenta ele com tudo que ele precisa. Que nem um indígena fala assim: na floresta você nunca morre de fome, porque a floresta é uma mãe que te alimenta sempre. Você nunca vai morrer de fome na floresta, porque você tem o conhecimento de receber aquelas bênçãos, você está aberto àquilo.
Então, quando a gente está falando de guru no Ocidente, muitas vezes a gente está falando de professores, e professores que, por alguma razão kármica que seja, já se consideram gurus santos. E quando você se considera guru santo, essa é uma frase que o meu guru fala, e eu acho que é muito válido assim, um guru, de fato, nunca se chama de guru, porque não tem a necessidade. Você se chamar de guru é um título honorífico que você, quando está no estado santificado, você não tem ego para aquilo. Eu estava lendo um livro do meu Gurudeva ontem e a frase da contracapa é assim: quando você encontra Deus, você não encontra porque você se dissolveu no processo. É algo do gênero, a tradução, ok? No sentido de que quando você está num estado muito banhado assim por todos os poros de divino, a necessidade de eu ali, por definição, para essa química acontecer no nosso sistema, o teu arrancar tem que dar uma dissolvida significativa, se não completa. Então, essas pessoas que são, vamos chamar assim, gurus santos, elas estão num nível de frequência de que, se você está ali ou se você não está ali, você é apenas uma expressão do divino. Que naquele momento o divino falou: ó, cuida um pouco dessa pessoa aqui, porque ela tem mérito suficiente para chegar perto de você. E ela merece um pouco da tua vibração, ela merece um pouco do teu conhecimento. E aí vem esses papos mais loucos, e eventualmente tem guru que nem fala nada, só olha. E só o olhar, que é a famosa presença do mestre. A presença do mestre é o que torna o guru de fato. Uma pessoa que pode estar encarnada, pode não estar encarnada, pode estar presente nessa sala, pode não estar presente nessa sala, que você se sente muito conectado com aquela frequência. E você enxerga naquela pessoa Deus, o divino, a forma como você queira chamar, não importa. Mas aquele canal de expressão do prana abençoado, de sattva num estado assim iluminado, aquilo flui simplesmente de um olhar. Então isso explica por que eventualmente uma pessoa tem uma conexão com um lugar espiritual do mundo, pode ser na Europa, pode ser na América, pode ser na Índia, pode ser o que seja. E ela sente que naquele momento o coração derrete. Isso é uma outra característica muito importante do guru. No guru, a tua razão, ela vira ghee. Ela deixa de ser manteiga e ela vira ghee. Ela é purificada dos seus julgamentos e dos seus apegos e das suas aversões, etc. e tal. E naquele momento você é banhado de presença divina. E aí o guru, ele passa a ser apenas um canal onde você enxerga o divino com mais facilidade. O guru, em um estado mais absoluto, é Deus, é o que você queira chamar. Esse é o verdadeiro guru. Todos os outros são, digamos assim, emissários, para a gente conseguir pegar a carta do correio dele. Como emissários, são muito válidos, são muito importantes. Muitas vezes, sem aquele entregador de correio, fica difícil da gente acessar isso. Mas, para fechar essa conta toda, quanto mais você faz prática espiritual, e a cultura, não só a védica, mas várias tradições da cultura, do que a gente chama de Índia hoje em dia, reforçam isso. Para você alcançar esse nível de guru, que é o guru espiritual e não o guru professor, quanto mais você faz as suas práticas, mais você emite sinalzinho, digamos assim, para o universo, para as espaçonaves de gurus aterrissarem em cima da tua cabeça, no teu chakra, da coroa. E é isso que é a noção indiana de se sentir abençoado porque um guru faz parte da tua vida. Porque você se sente acolhido, você se sente protegido, você se sente iluminado, você se sente direcionado. Independente disso ser uma pessoa física, independente se você Ganesha, independente dessa pessoa estar viva, independente dessa pessoa já ter, digamos, desencarnado, ok? Então, nesse sentido, a gente dá muito valor ao papel do guru, porque o guru é uma das maiores bênçãos que a gente pode ter para o nosso desenvolvimento espiritual, e muitas vezes tira a gente de muita enrascada, de besteiras kármicas que a gente vai tropeçando no meio do caminho. Bom, vamos lá, comentários. Fantástico! Conheça a joia da coroa no nosso canal Setor de Psicologia Védica. Senta, assiste lá, que tem um material muito bom.